Tá valendo? Tá valendo, tá valendo. Você acompanhando neste momento aqui no M1GP, Moto 1000GP, Campeonato Brasileiro de Moto Velocidade, sexta etapa. Esse treino aqui, primeira fase do treino que define o grid de largada da principal categoria do motociclismo brasileiro. Estamos com a GP1000 na pista. Pista de Goiânia, ontem passamos de 60 graus, 61, quase 62 graus de temperatura na pista. Hoje um pouco mais baixa. Devemos estar aí com 60,5. Aumentando, claro, as dificuldades dos pilotos. Aí você viu Miguel Praia passando do ponto de frenagem nesse momento do Q1 e está experimentando. Você vê e acompanha no seu vídeo a informação de que, além de ser um dos pilotos mais rápidos do nosso campeonato, ele também é piloto Honda, moto número 17, nesse momento tem o tempo de 1,25849. Primeiro andar na baixa, abaixo de 1,26. Miguel Praia, Q1. O tempo que resta desse treino, você também acompanha aí no vídeo. E temos também destaque para o Nick Attauro, piloto da categoria Evo. Um dos mais destacados, talvez o mais destacado piloto nessa categoria. Pilotos que estão com esse estímulo de participar junto aos profissionais nessa categoria Evo. E olha o tempo que o Nick Attauro fez, hein? 1,26,7, subindo nesse momento para a quarta posição. Lembrando que são os 8 primeiros colocados que avançam para o Q2. Nick Attauro, quarta posição. Nesse circuito aqui de Goiânia, inaugurado em 1973. E olha lá atrás a balançada que deu Felipe Thierry, quase saindo da pista. Assustando. Ele está acompanhando ali o companheiro de equipe, né? Wesley Gutierrez. Wesley Gutierrez na moto número 47, que sofreu um acidente, inclusive, aqui. Estava reclamando até de dores, mas está na pista, está participando. E inclusive nesse momento, Wesley Gutierrez vem pela sétima posição. 1,26,997. Opa, alguém caiu aí. Alguém caiu. KTV recupera para você a imagem. No curvão de entrada para o miolo, o próprio Nick Attauro. A gente estava falando de que ele estava entre os mais rápidos. Vinha e está aí. Estava na quarta posição, está em quinto agora. Quem passou o tempo dele foi o Sebastiano Zerbo, piloto italiano, que está acelerando uma Kawasaki. Fez 1,26,646. Nick Attauro tem 1,26,778. E você viu, né? Vai demorar bastante para ele voltar para a pista, bastante para ele voltar para o ritmo de prova. Diego Peluiti fez agora 1,25,227. 1,25,227. É o piloto mais rápido da pista. Terceira passagem dele. Miguel Praia fica em segundo, portanto, com 1,25,849. Danilo Lewis está na terceira posição com 1,26,507. Dentro da casa de 1,26, é o piloto mais rápido, mas vem pela terceira posição. Lembrando que tanto Miguel Praia quanto Diego Peluide já avançaram aí para a casa de 1,25. Temperatura da pista é muito alta, a gente lembra que isso também dificulta o trabalho do piloto, o trabalho dos pilotos, o trabalho dos técnicos, dos engenheiros, dos mecânicos, para fazer com que o acerto seja mais efetivo. Sebastiano Zerbo, moto número 81, 1,25,753, também se inscreve aí entre os pilotos que andaram abaixo de 1,26. Zerbo, quarta volta dele, está a meio segundo do Diego Peluide, que é o mais rápido. Matias Lucena, líder do campeonato, está aí, ó, moto número 1, destacado, fechando agora a quarta volta dele e gravando a melhor volta. 1,25,163. Terminei de falar, Diego Peluide já faz mais rápido. E olha, voou, hein? 1,24,502. 1,24,502, um temporal. Enquanto você vê aí na imagem, Wesley Gutierrez, moto número 47. Gutierrez tomou esse tombo aí para começar os treinos. Tá num outro ritmo, tá diferente, tá se readaptando à pista, deu apenas duas voltas, vai fechar a terceira dele daqui a pouco. Mas é outro ritmo que o brasileiro tem nesta corrida. Tá vindo inclusive ali, saindo do miolo, vem pro S de baixa. Tá aí o Diego Peluide.
Destaque para ele que tem 1:24.502. Quatro voltas completadas, a exemplo do que acontece com o Diego Peluíde, Matias Lucianá e Matheus Solosa. Matheus Solosa acaba de se inscrever ali, junto com o irmão dele, hein? Abaixo de 1:25. Os dois motos números 65, 65 e 55, vindo ali para casa de 1:25, os dois à frente do Sebastiano Zerbo. Aí, ó, pilotos que vêm da Argentina, pilotos que estão de Kawasaki, os irmãos argentinos Solosa, vêm muito rápidos agora, se inscrevendo para tentar ver o ritmo do outro argentino, Diego Peluíde, que é o líder do treino agora. Fez 1:24.423, melhorou inclusive a volta dele, do mesmo jeito que fez o Miguel Praia. Miguel Praia andando forte também na casa de 1:24.863. O treino vai ficando muito, muito interessante quando a gente vai chegando ali na porta, nas portas dos 10 minutos finais. Interessantíssima essa parte do treino. Lembrando que os 8 primeiros avançam para o Q2. César Barros aqui do meu lado, observando atentamente o trabalho de todo mundo. Olha, César, eu estou espantado com dois pilotos já andando na casa de 1:24, porque a pista está muito, muito quente. Boa tarde. Boa tarde, Celso. Boa tarde a todos. Realmente a pista está quente. A pista está em torno de 60 graus no asfalto. Está bem quente Goiânia aqui. Desde quinta-feira aqui um sol forte, os pilotos estão treinando desde quinta. Tivemos a queda do Wesley ontem, que aí deu esse problema para ele. O Wesley caiu no final da reta aqui de Goiânia, caiu rápido ali, acabou machucando a mão, uma grande bolha na mão. E aí ele falou que está sentindo bastante dificuldade com relação a essa queimadura que ele teve na mão, né? Mas está bem, aí o Wesley por enquanto na oitava colocação. E a gente acredita aí, vamos ver os 8 primeiros, né, que possam passar para a próxima fase, que é o Q2. Olha a balançada que deu o Thierry. E a gente vê o Wesley, o número 47, brigando. E como você falou, virando na casa de 1:24, já realmente é bem rápido pela condição que está aqui, da condição que está a pista, que está bem quente. E até aqui, né, a temperatura em Goiânia é muito quente, mas é aquela, que como a gente sempre fala, né, Celso? 24 já está garantido no Q2, isso aí já está tranquilo o piloto para isso. Essa é uma questão importante que a gente tem que lembrar aí, que a nota de corte agora, para passar à frente, está exatamente na mão do Nick Yataro. Nick Yataro que caiu, deu apenas duas voltas e vem pela nona posição com 1:26.778. 1:26.778, ele está na briga com o próprio Wesley Gutierrez, que tem 1:26.652. Uma diferença entre eles de 126 milésimos, é uma diferença pequena, mas eu não vejo aí. Felipe Thierry, que a gente viu balançando na moto número 36 agora há pouco, fez 1:27.1. Diego Pretel, 1:28.2. E o Vitor Moura, 1:28.864. Quer dizer, são pilotos que não devem aí, pelo menos nesse momento, abalar a condição do Wesley Gutierrez, que a gente vê aí na imagem, moto número 47, a condição dele passar para o Q2. Que me impressiona realmente esse ritmo lá na frente. Até porque, né, César? Precisava de tudo isso? Mandar 1:24 só eu, pelo índio Miguel Praia. Podia segurar um pouco o ritmo, né, César? Realmente um tempo rápido, né? Pro Q1, as condições que tá, esse horário, 1:30 da tarde, agora bastante forte. Mas é se garantir, né, Celso? É rodar para se garantir também, claro, buscar um ajuste para a moto, até porque a corrida amanhã da categoria GP1000 larga a 1:25. Então é esse mesmo horário que ele vai ser a corrida de amanhã. Então muitos pilotos se mantêm na pista até para ver a condição que provavelmente estará a pista amanhã com essa temperatura e ver o comportamento da moto. Eles tentam acertar a moto para esse ambiente que está agora, para buscar melhor acerto da moto para poder fazer uma boa corrida amanhã. É importantíssimo a gente saber então que amanhã, a partir de 12 horas e 30 minutos, na tela do Band Esportes, você vai ver aqui o Moto 1000GP. São duas corridas, sempre duas corridas, e a corrida que fecha é a corrida principal, a categoria GP1000, que você está vendo agora. Essa é a moto número 55 do Solosa, que vem em quarto lugar, 1:25.502. O Marcos Solosa e o Martim Solosa são os irmãos. Esse é o Martim, vem pela quinta posição, moto 65, e o Marco na moto número 55 é que aparece. Essa imagem dá um pouquinho para você da noção do que está quente em Goiânia.
E eu fico imaginando o Marco com esse macacão predominantemente preto. Como é que ele não tá ali? Você já correu com tão alta temperatura, César? Já corri. Goiânia é sempre um lugar que sempre faz muito calor, né, Celso? Campo Grande também, outros lugares são lugares quentes. O Rio, quando tinha, né, o finado autódromo do Rio de Janeiro, né, quando tinha o autódromo lá também, lá era muito quente e úmido, né, então é um desgaste muito grande físico de cada piloto. O piloto tem que estar muito bem preparado para aguentar andar no ritmo rápido, principalmente para a corrida de amanhã. A corrida de amanhã, olha, vai prevalecer muito o preparo físico de cada piloto para, com essa temperatura que está grande, o calor que está grande aqui em Goiânia, para aguentar essas 18 voltas da corrida de amanhã. Pierluigi, 1:24.423, ele, olha, melhorou um pouco o tempo dele. Matheus Senai, que acaba de fazer 1:24.812, permaneceu na pista, fazendo isso que o César estava fazendo, que estava dizendo, explicando, que é exatamente uma simulação de corrida, ou aproximar aí as condições de sentir as condições da motocicleta nessa temperatura alta. Matheus Senar deu 7 voltas até agora, faltando 5 minutos aí para o final desse treino. 5 minutos, pouco mais de 5 minutos. E ele melhorou a volta dele, 1:24.812. O ritmo dele, César, acho que no começo do treino ele veio pensando numa manutenção de ritmo e depois melhorou um pouco mais. Buscou um pouco mais de velocidade, mas com aquela certeza de que tem condição de passar para o Q2. Eu acho que é mais ou menos isso, né? Entrou na pista, ficou bastante tempo, deu várias voltas e aí resolveu dar uma estilingada, vir um pouco mais forte agora, né? Ah, sem dúvida, é o que você falou. Ele entrou, vinha num ritmo não tão rápido, virou aí a volta rápida que ele precisava e aí se garantir para o Q2. Aí guarda a moto, como a gente está falando, tem alguns pilotos, a gente vê o erro aí do Martin Solores, ó. Ele escapou, inclusive, o pé ali, né, da pedaleira, foi lá fora. Na hora de reduzir, ele perdeu um pouquinho o ponto de frenagem, e aí, para não arriscar, ele passou reto. É, ele já veio na curva anterior, né, já veio pendurado na curva anterior, e aí... E aí é o Marco, sobrou. Ó, irmão, e esse é o Marco, a escorregada dele, que deu, ó. Olha lá. Assustador, hein. E ele vem nesse trecho, inclusive, que a gente tem uma diferença de asfalto ali. É, a gente tem um pedaço ali diferente e que é muito complicado, né? No calor, eu estava até falando com o Eric, o asfalto de Goiânia, quanto mais quente fica, ele começa a ficar mais poroso. Então, fica bastante escorregadio, vai perdendo bastante o grip aqui em Goiânia. Então, o piloto tem que realmente se achar nessa situação, né, Celso? Procurar a situação para ver, até por causa da corrida de amanhã, que é o importante, é terminar a corrida, fazer a corrida e lutar pela vitória amanhã. É, por isso que é importante ficar na pista, conhecer um pouco melhor as condições, que é exatamente o que o Marco está fazendo. Deu 8 voltas, enquanto o Diego Pierluigi vem aí andando um pouquinho mais rápido. Olha só a parcial dele no primeiro setor, moto número 84, 33 segundos. 33 cravado, é o mais rápido no setor. Aí a moto do Marco Solorza, Kawasaki número 55. Temos a Kawasaki do Pierluigi em primeiro, Matheus Lucianar com a BMW em segundo e depois o Miguel Praia de Honda em terceiro. Segunda parcial do Diego Pierluigi é boa, mas vamos ver como é que fica aí para conclusão da volta, 31.8. É, na verdade ele abortou, a gente viu ali, foi, né? Ele acabou abortando a volta, ele vinha bem, a gente vendo aqui a melhor parcial, primeira parcial. E olha o Vitor Moura também saindo para fora. Aí ele vinha na melhor parcial e acabou abortando a volta. Aí o Pierluigi entrou pro box. Vitor Moura, que acabou de fazer o segundo melhor tempo na categoria Evo. 1:27.829. 10 voltas. Também fazendo um bom ensaio do que pode ser a corrida. E ele, para ele principalmente, né, que não tá passando pro Q2, é agora que ele tem que ver isso, né? É, exatamente. É tirar o maior proveito do treino, porque é o último treino longo que ele tem, né? Daqui, agora, quem não conseguir entrar no Q2, que é mais 10 minutos só de treino também, que são totalmente só volta rápida que você vai, não dá nem para acertar, mano, nem para parar no box para acertar, você vai ter o warm-up amanhã, também, que é curto. Então, os pilotos que estão andando agora no Q1, seria o último treino antes da corrida. Então, é realmente buscar o melhor acerto para poder fazer uma boa corrida amanhã. O piloto que andou mais nessa pista foi realmente o Vitor Moura, moto número 19, deu 10 voltas.
Niki Hataulo foi o que deu menos voltas. Deu duas, você se lembra, que ele caiu ali na entrada do miolo. A moto número 8 é do Danilo Lewis. Ele que não correu a etapa passada, vem com 1:25.827. Vem pela sétima posição, deu 5 voltas. Aí o Miguel Praia. Moto 17 da Honda, 1:24.863. É o tempo que ele tem. Apenas 5 centésimos de segundo aí, em relação ao segundo colocado, que é o Mathieu Legenard. O Miguel Praia vem logo à frente do Philippe Thirier. Daí a Honda 17 do Miguel Praia, na sequência passaria a moto 36 Kawasaki do Philippe Thirier, que é o décimo colocado agora. Daí ó, Miguel Praia, totalmente embutido ali na carenagem da motocicleta número 17, Miguel Praia, 1:24.863. Melhor volta dele, a última 1:25.626. Olha só que escorrega, chegando naquele limite de aderência, como bem descreveu o César Barros, por conta da alta temperatura da pista. Aí o Philippe Thirier. Philippe Thirier está aproveitando ali a presença do português à frente dele. Português Miguel Praia, que inclusive esteve fazendo uma clínica lá em Campo Grande no último final de semana, né, César? É, o Miguel Praia, junto com a equipe dele, né, a Center Motor Racing Team, fez um, junto com o Pedro Lins, o Alex Pires, que são os pilotos da equipe, fizeram aí um curso na semana passada, lá em Campo Grande, e alguns motociclistas, né, tiveram o privilégio de poder andar com 3 pilotos do MotoGP. Bacana isso, muito bom. Você pode procurar, você que está na internet, quer aprimorar sua técnica, procurar esses pilotos que têm uma atividade profissional numa categoria de tão alto nível, Campeonato Brasileiro MotoGP. Balançando bastante ali, você viu, na saída do S de baixo, Miguel Praia. Buscando limites, porque a gente já tem o tempo concluído para esse treino. E Miguel Praia vem pela terceira posição, 1:24.863. Vamos ver se ele tem condições de melhorar um pouquinho mais a marca dele. Ele que está simulando uma corrida, ó, bandeira quadriculada para ele. 1:25.2, melhorou em relação a a última volta dele, mas ainda atrás do melhor tempo que ele havia conseguido, 1:24.863. Melhor tempo, portanto, do Diego Perluigi, 1:24.423. E aí na sua tela, você vai conferir aí os 8 primeiros que vão passar para o Q2. E o Niki Hataulo, das últimas provas, é a primeira vez que ele não passa, ele ficou aí com apenas 2 voltas, líder da categoria Evo, mas não vai para o Q2, moto número 39, ele caiu. Depois de 2 voltas percorridas, Philippe Thirier é o décimo. Então temos Diego Perluigi, Mathieu Legenard, Miguel Praia, Marco Solorza, Martin Solorza, os irmãos ali que estão de Kawasaki, Sebastiano Zerbo, piloto italiano, em sexto, Danilo Lewis, sétimo, Wesley Gutierrez na 8ª posição. A gente vai fazer uma rápida pausa. Quando voltarmos, daqui a pouquinho já temos a GP Lite. Até já!